Se for o negócio de sacanagem, você vai ver. Fecha o olho, por favor, fecha. Eu entrego, tá bem? Fala de ar. Olha a bica. Gente. Tem que ler em voz alta, por favor, tá? Tá aí no vídeo. Não, lê primeiro. Não acredito. Lê primeiro. Tá, lê primeiro. Vamos começar um novo jogo. Gostaria de você ao nosso lado para dar start. Aceita ser nosso padrinho? Eu não acredito. Eu, a resposta aqui, ó. Tem que fazer ela. Não, mas no vídeo. Sim, eu aceito. Nossa, velho. Coloca a gravatinha pra ver como vai ficar. Fica lindo. Deixa eu colocar a gravata também. Vou casar. Quem é o Vi? Mas por que você tá fazendo isso? Vó, você é padrinho. De quê? Da Diala? Ai, que lindo! Pedi. Glória a Deus! Aleluia! Chapi. Agora e para a mão, fecha o olho para a mão. Isso. Aí, cadê a briga? Gente, eu tô muito arrozinho, né? Eu tô abraço. Mãe. Mim. Vem voz alta. Vai começar um novo jogo. E gostaria de você ao nosso lado para dar start. Um jovem que é o aceite ser nosso padrinho. Você é muito importante. Esperava não? Essa foto aí, resposta, hein? Focou, hein? Ó. Mas eu não ia entrar com o negócio lá. Não, você não pode fazer um negócio desse não, cara. Mas por que eu vou ser padrinho agora? Dá a resposta. No vídeo aí tá filmando. Tem que... É lógico que eu vou aceitar ser o padrinho. Mas assim? Você não pede nem licença, não? Não. Aceito. Não era pelo convite, te esperava não. Vamos, João. Mostra a foto da mãe. Pô, mas o Brasil nem tá feito. Fecha o olho aí, cara. Fecha o olho? E abrir a mão? É. Ou a boca? A mão. Pode abrir. Agora pode abrir. Não, tira o lacinho. Seu lacinho, você não vai conseguir nunca. Como é que tira o laço? Puxa, é um pouco difícil. É engenheiro. Vira a caixinha agora. Vira pra mim? É. E abre ele. Primeira coisa você lê a capa. Vamos começar um novo jogo. E gostaríamos de você ao nosso lado para dar. Valeu, start. É, valeu o emoji também. É. Para dar start no casamento. Lei. Aceita ser nosso padrinho? Pô, como que eu não aceito? Eu vou chorar, moleque. Fico emocionado. Cara, eu tô maior que eu, velho. Um abraço aí. Não, pode afirmar 5% chorando, velho. Jonathan, senta e fecha o olho. Ai, cara. Anda. Fecha o olho e abre a mão. Agora pode abrir. Não ficou bom essa mão. Lê em voz alta, sai no vídeo. Ah, lê primeiro, depois você chorar com a foto. Meu? Não vou olhar. Já vi pra mim. Nossa.
outro, assim. Só fala assim. Sim. A foto. Ela arrebentou todo mundo na foto. Minha mãe chorou igual criança, tá louco? Para a mão. Para a mão. Vai, anda! Anda logo, Luan. Anda! Pode? Pode. Já morri. Já morri, é isso? Já morri, tá? Já vou dar um tapa na cara dos dois pra ficar esperto. Não. Tem que desamarrar. Gente, quase desmontando o bagulho. Ai, Deus santo. Lê voz alta. Coisa linda, Jesus. Vamos começar um novo jogo. E gostaríamos de você ao nosso lado para dar start. Não. Gente, não é assim. As pessoas não podem fazer isso. Tem que se preparar, eu tenho que vestir uma boa roupa. Desculpa. Desculpa, eu até gostaria. Eu podia estar matando, roubando, me prostituindo. Mas não, sou professor. Eu queria falar com vocês que... Ah, sim, sim. Ai, Deus te abençoe, Deus te honra. Obrigado, tá? Ai, como fico feliz, mas essa roda a gente bateu muito. Muito. Por quê? Ah, mas a gente prefere que continue sendo primeiro menor do que eu. Eu tô na ponta do pé. Ai, que ódio! Acreditamos que existe um motivo muito especial para Deus permitir que pessoas se encontrem na vida. Seja qual for o motivo, somos muito felizes por você fazer parte da nossa história. Nós não poderíamos dizer sim sem você do nosso lado. Ai, que lindo! Aceita ser a sua madrinha, aceita! Levanta, Marina, segue. Ai, gente, que lindo esse convite! Adorei! Achei muito. Ai, Manoel! Ai, chorou! Esse é o quê? Mademoiselle. Amiga da noiva. Amiga, vai ter que ler mais. É aquela dama de honra. É mais, né? Acreditamos que existe um motivo muito especial para Deus permitir que as pessoas se encontrem na vida. Seja qual for o motivo, somos muito felizes por você fazer parte da nossa história. Nós não pedimos dizer, não poderíamos dizer sim sem você do nosso lado. Aceite nosso... Não tinha lido. Agora tu fez igual a taça, não pensou só no chocolate. Tu fez igual a taça. Chorar? Chorar? Foi forte. Chorar foi forte. Pode abraçar, primo, pode abraçar. Para de gravar agora. Não, essa tem que passar. Não, responde. Chora. Responde. Tem que responder. Aceita. Caralho, me quebrou no meio. Eu não consigo fazer o Mico chorar. Não, fazer Thaís chorar? Pronto. Agora você vai chorar mais quando você falar com quem que é sua dupla. Não, quem é sua dupla? Ah, meu Deus. Abre o olho, pastor. Olha lá o candelão na sua mão. Hein? Que chique. Que lindo que ficou. Nossa, que top. Agora leiam. Em nossa trajetória, estivemos cercados por diversas pessoas que têm grande importância na construção dessa nova história. Vocês cultivaram um lugar especial. Queremos nos lembrar deste dia para todos sempre. Convidamos a fazer parte do mais importante dessa cerimônia, o momento que estarão abençoando o nosso amor e a nossa união diante de Deus e dos homens. Vocês aceitam? Que ajuda, meu amor. Se abençoador dessa união? Claro que sim. Iago, te amo. Claro que sim. Muito honrado, tá? Muito honrado, gente. Agora o bombom eu posso comer os dois, né? Então é isso, amor. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, ó, estoura o like aí, se inscreve no canal, envia esse vídeo aí pro seu amigo. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Não se esquece de acompanhar a gente nas redes sociais, beleza? Um beijão e até a próxima. Tchau!